Mãe, quem sou eu? Você é uma bênção. Você veio aqui por um motivo. Sei que se sente diferente das outras crianças. Teste de confiança, Brandon! Você é diferente. Caitlin, ajuda ele. O que tá fazendo? Ele nunca sangrou. Na vida toda. Talvez tenha algo de errado com o Brandon. Eu nunca vou trair o meu filho. Ele não é nosso filho. Quem tá brincando comigo? Seu filho tá aí, por acaso? Você é uma das únicas pessoas no mundo que sabe como eu sou especial. Não! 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 Apesar de tudo, eu sei que ainda há vontade dentro de você. Tori! Não, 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 você não! Tá bem, você agora? Tá... Eu quero ser bonzinho, mãe. Eu quero.